Dá pra você fechar os seus olhos e relaxar? Relaxa, vai. Deixa de agonia. Segura a onda. Te conhecer é como ver o mar. Andar na areia, deixar a onda molhar. Crianças brincando na beirinha, irresistível. Eu em ti e você na minha vida. Conhecer é como ir adiante, virar a página, seguir em frente. Passado marcado na areia, que o mar apagou. Eu em ti e você, e você na minha vida, Jesus, eu te amo tanto. Sol da justiça, Jesus, fazer parte do caminho, seguindo a vida, o destino certo, o céu. Se liga, te conhecer é mergulhar em ti, ajoelhar, deixar a onda cobrir. Atitude de entrega total. Eu em ti e você, Jesus, na minha vida. Conhecer é como estar ao sol, presença que irradia calor. Bora, arrasta, vem pra Jesus. Amigo em momentos difíceis, é você mesmo, vai. Eu menti e você, Jesus, na minha vida. Sol da justiça, Jesus, fazer parte do caminho, seguindo a vida, o destino certo, o céu. Vem, vai, vem. Andar na praia de Deus, ser marcado pelo sol da justiça. Seguindo a vida, o destino certo, o céu. Vocês, vem, vai. Andar na praia, andar na praia de Deus, ser marcado pelo sol da justiça. Eu quero sair ardendo aqui nessa noite, fazer parte do caminho, seguindo a vida, o destino certo. Assim baixinho, ó, baixinho, baixinho. Andar na praia de Deus, vai. Andar na praia da justiça, vai.
então bora, vocês cantam junto? Meu coração é teu, meu amor é teu, eu me entrego inteiramente a ti, Senhor. Meu coração é teu, o meu amor é teu, eu me entrego inteiramente a ti, Senhor. Sobre a cabeça do nosso Senhor Jesus.
e uma voz do lado dos altos céus bradou dizendo: Eis o meu filho amado, para minha alegria, para o meu prazer, em quem eu tenho prazer. Talvez tudo que você pensou acerca do que te atraiu a Jesus foi para a sua alegria. E Jesus já te salvou, amém, amém? Jesus já lavou a sua vida, amém, amém? Já perdoou os seus pecados, amém, amém? Já pagou a sua dívida, sim ou não? Não essa que você está devendo, irmão, no grande área. A que você não podia pagar, ele pagou. Essa que você está devendo, vai trabalhar e vai pagar. Mas presta atenção nisso, irmão. O Evangelho não se trata apenas de ser para a sua alegria, para a nossa alegria. Deus provê todas as coisas. Mas o seu povo tem que olhar para o céu. Olha para o céu aí, meu irmão, em nome de Jesus. Ergue as tuas duas mãos para o céu. Diz a ele: Deus, eu quero ser para a tua alegria, para o teu prazer. Que a minha vida enche de prazer o teu coração, através do cumprimento dos teus propósitos para mim, em nome de Jesus, amém. A gente vai cantar uma música só e a gente já vai sair, tá? Tá rolando complô aqui contra mim, irmãos, desculpa. Vocês é novo essa aqui. Por isso levante e cante, exalte.
Senhor. Você tem valor, o Espírito Santo se move em você. O Espírito Santo. Você tem valor, o Espírito Santo. Mais alto, grita pro meu irmão e fala isso. Você tem valor. Deus abençoe, gente!